Eu espero que sim. Eu sou a professora Fernanda, sou a professora do Bessário 2B, lá do Sem Maria Natividade Machado. E hoje eu vim trazer para vocês uma atividade de caixa de estouro surpresa. Essa atividade ela tem como objetivo desenvolver a coordenação motora da mão e do braço através da musculatura, da força muscular que a criança vai fazer para estourar o papel. Assim, vamos aguçar a curiosidade da criança ao descobrir o que tem dentro de cada copo da nossa caixa surpresa. Vai assim também, vai estimular a concentração e a atenção dos nossos pequenos. Esse vídeo eu vou mostrar para vocês em duas partes, aonde vou trazer para vocês os materiais que eu utilizei para fazer essa atividade e também a vivência da nossa brincadeira. Então, vamos lá para a nossa atividade? Primeiro, vou mostrar para vocês os materiais. Agora, eu vou mostrar para vocês os materiais que vamos utilizar para fazer a nossa atividade da caixa de estouro surpresa. Vamos precisar de papel. Esse papel aqui que eu tenho é o papel seda. Esse é papel de pipa, tá bom? E ele é bem fininho e ele rasga fácil. Vamos precisar de copos. Preciso desses copos aqui, eu vou utilizar o grande, tá? Esses copos grandes de plástico mesmo, ó. Tem que ser o grande, para que a criança possa colocar a mão dentro, ó. Para retirar a surpresa que tiver dentro. Tesoura. Cuidado com a tesoura ao manusear ela perto dos nossos pequenos, tá bom? Se você não tiver a tesoura, você pode estar utilizando qualquer outro tipo de cortante. Esse aqui é um estilete. Fita durex, tá? Ou você pode estar usando aqui, eu vou utilizar a fita crepe, mas você pode estar utilizando a fita durex ou cola para fazer essa atividade também. Brinquedos diversos, tá? Brinquedo da própria criança que você tem em casa, que a criança utiliza para fazer essa atividade. Se você quiser também, como eu vou mostrar para vocês, além dos brinquedos, a gente pode estar variando, colocando também alguns alimentos que a criança goste. Eu trouxe aqui, ó, maçã, tá bom? Os nossos são pequenos e bebês, a criança gosta muito da maçã. Então, eu trouxe aqui para mostrar para vocês também que vocês podem variar dessa forma. E uma caixa, tá? Tem que ser uma caixa de papelão e grande. Eu já comecei aqui fazendo alguns furos. Não precisa ser certos furos, tá bom? Você pode fazer da forma que você quiser. E tem que ter uma distância um do outro também, tá bom? E eu vou mostrar fazendo também esses ciclos aqui, ó, que eu já comecei, tá bom? Esses ciclos aqui, ó, eu utilizei o copo plástico. A boca do copo plástico foi o modelo, tá? Da nossa caixa. Porque na hora que a gente for colocar o nosso copo, ó, ele vai colocar e não vai precisar de cola, nada, para poder tá, ó, só encaixando. Então, vamos lá agora fazer a nossa caixa. Thank you.
levamos para a nossa vivência. Essa vivência vocês podem estar fazendo com uma caixa bem maior, com a quantidade de copo que vocês quiserem, tá bom? Também pode ser feita assim em pé, como também ela deitada. Aí fica da preferência de vocês, tá bom, pais? Eu vou fazer em pé, ó. Agora vamos lá para a brincadeira, né? Vamos descobrir o que tem dentro? De hoje, um grande beijo e até a próxima atividade. Tchau, tchau!